Thank you.
Guaramanati. Guaraguamanati, Itapotarindendi. Yandere coape potim wararetami. E canimumê, guapara ibasui manati. Ai copotarindendi. Iga penungare piaca. Peyori. Kaapo iguara onenê. Peyori. Pirá, uirá, usá, reri manati. Ai copotarindendi. E canemumê, coibe arasui. A plaba. Arecoca tupe de anama. Peixe boi. Cunhã. Peixe boi manati. Quero nadar com você. Em nosso ambiente, no território dos Potiguara. Não fuja jamais desse manguezal manati. Quero coexistir com você. Para ver as ondas do mar, venha. Ver os comedores de vegetais. Venham logo, peixes, pássaros, caranguejos e ostras, manati. Quero coexistir com você. Não suma jamais do nosso planeta. Os homens dizem, vou cuidar do teu povo? Com certeza. E as mulheres, vou cuidar do teu povo? É claro que sim, manati. Quero coexistir com você. Habitantes do mar, indígenas e pescadores, espírito das matas, pai do mundo, Iara, dentro da mãe terra, vamos viver. Thank you.